Essa sigla aqui, para mim, mexe com o meu coração. Todos os dias eu penso nisso aqui, ó. Sabedoria, prosperidade e riqueza. Você quer prosperar segundo a palavra? Você vai pegar em Provérbios 1, o temor ao Senhor é o princípio da sabedoria. Quer entender a sabedoria? Primeira coisa para ativar ela é o extremo respeito ao Senhor, ou seja, ao Criador do céu, da terra, do mar e das fontes das águas. Sabedoria. Sabedoria tem duas, tem a vertical, tem a horizontal. A vertical é conectar no trono e ter acesso direto e ilimitado ao trono de Deus. Isso é uma das coisas que eu lutaria antes de pensar em dinheiro. Porque se você tem clareza espiritual acerca de coisas que muita gente não sabe nem que existe, você vale demais, você não tá entendendo. Mas como que eu faço isso? Eu sei, você é uma pessoa que só funciona no fisiológico. E alguns espasmos almáticos, mas espiritual você não sabe nem do que se trata. Esse aqui não me conhece, tem 20 anos de igreja. É por isso que eu sei que você não conhece. Porque você é religioso. E religioso é a categoria de gente que não é espiritual. É uma pessoa que criou uma camada de energia na cabeça dela, ela fica em volta daquela camada ali e enchendo o saco de todo mundo. Mas cadê o rompimento dessa camada? Espiritualidade tem a ver com luz, Deus é espírito, sabe? Esses trem de velocidade, mudança de tempo, você troca o Cronos pelo Kairos, espiritualidade é nesse rolê. Se você for menino pequeno, você vai entender o que eu tô falando. Sabedoria, vertical. Eu acho que é a coisa mais preciosa que eu tenho de acesso. Pode pegar tudo que eu tenho, tô nem aí. Não tira minha sabedoria. A segunda, anota aí, quem não conhece. Horizontal. Horizontal significa sabedoria experimental. Ou seja, tudo que você for passando na vida, você vai aglutinando experiência e isso expande a sua sabedoria. Então tem gente aqui que conhece o campo, você tem sabedoria no campo. Tem gente que conhece meteorologia, sabedoria com meteorologia. Tem gente que tem experiência com aviação, com corrida, com cavalo, com não sei o quê. Dá murro e tubarão, sabe essas experiência? Quando você estiver aumentando esse campo seu, você está aumentando a sua sabedoria horizontal. Se você tem a vertical e tem a horizontal, você imagina se você usar. Porque tem gente que só tem e não usa. Agora, se você tiver, tem um planinho cartesiano, você não para de crescer na tangente aqui.